Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora um encontro com Jesus. 5 minutos apenas de um mergulho no seu universo interior para o plantio de sementes de paz, de equilíbrio e de saúde que vão florescer a sua vida para a felicidade. Neste momento, relaxe o seu corpo. É sempre bom relaxar o organismo físico para que você, espírito imortal, sinta as alegrias da liberdade. Enquanto o corpo vai ficando mais pesado, você se sente mais leve e pode até visualizar a presença de Jesus na porta de sua casa. Vá em espírito, mentalmente, até lá. Abra a porta e vendo Jesus com amor infinito nos olhos, trazendo a paz, a tranquilidade para você, para o seu lar e para todos aqueles que compartilham do mesmo ambiente doméstico com você. Convide Jesus a entrar com infinito carinho. Ele vai deslizando e você poderá situá-lo agora em cada recanto da sua casa. Comece com um lugar onde você costuma fazer as refeições. Peça a Jesus que levante suas mãos de luz e abençoe o lugar. Veja irradiações luminosas saindo das mãos de Jesus, envolvendo o ambiente, os alimentos, abençoando o lugar onde você faz a refeição. E neste momento, unindo-se às energias do Cristo que estão tratando todo o ambiente, faça uma oração. Deseje que todo lugar seja abençoado, que os seus alimentos sejam igualmente fortificados em energias de saúde para você e os seus amores, que as águas que vocês irão beber sejam iluminadas para que fluidificadas possam trazer também saúde ao seu corpo físico e perispiritual. Que este amparo de amor possa se estender agora ao seu quarto, ao seu lugar de dormir, aonde você repousa o corpo, que ali haja muita luz. Vamos pedir a Jesus que levante suas mãos de amor. Ele, com toda amorosidade, começa a expandir irradiações, porém de cores diferentes, mais calmantes, azuladas, violáceas, esverdeadas, brancas, envolvendo o ambiente em uma paz, tranquilidade, de forma que ao deitar o seu corpo, você possa emancipar-se dele durante o momento do sono com absoluta tranquilidade. Que haja energias de quietude no seu quarto. Vamos pedir que igualmente sejam amparados os demais quartos e ambientes do seu lar. Neste momento, visualize cada um deles. Que haja paz, tranquilidade, entendimento e que cada energia perturbadora seja neste momento neutralizada e que os anjos do Senhor possam conduzir quaisquer entidades que sejam transmissoras de perturbação às mentes e corações que convivem com você e a você também. Muita paz, muita luz,
Realize essa visualização novamente antes de dormir, por todos os dias que se seguem, e você sentirá que a paz vai reinar entre todos no seu lar e em seu coração. Um beijo, cuide-se bem e seja feliz.